É muito vacilo, rapaz. É. Aí pegou lá e ele não sabe por quê. Foi perdido, pô, porque tava com um ponto de vida. Simples assim. Ih, rapaz, olha aí. Que merda. Voltou pra essa cena, cara. Pegou A e ele não sabe por que foi, porque eu tava com um ponto de vida. Simples. Agora eu tenho que ver onde é que eu posso recarregar minha vida, cara. Oh, he's got a casket on the back. Oh, brutal. Ainda bem que ele salvou o jogo. O rolê ali da. My bus is doing você, vovó? We're not gonna win. Com alguém aí vende comida, item de cura, alguma coisa assim? There we go. Should have been using that whole time. Oh! Sixth place. Lap 8 or 7. Nope. Oh my gosh, I can't read. 5 of 6 of 8. Alone Knight. Que jogão. Pô, caraca, que bom que vocês estão curtindo esse rolê, cara. Eu realmente fiquei pensando por muito tempo qual seria o jogo. Cara, eu vou comer a comida do velho. Não tem jeito, pô. Não tem opção. Comi só sua comida, tio. Just take them out. Take them out. That's what we're talking about. Ih! Olha lá, beleza. PV 70, foi. Se lasque. Third, we're third, baby. Come on. If we just destroy enough, we win. Oh, come on now. No. Oh, yes. No. Oh. Fourth. Oh, he's gonna try to stay there. I was about to say. Oh, that was bad on his part. Giorgio. Whatever. One. How did he get 8 laps already? Oh, dude! Oh, e o Olsen parou? Não, cara, eu joguei ontem. Maravilhoso. Joguei bêbado ontem. Foi we're muito still bom. Alive. Andei bem pra caralho, inclusive. We're getting third, though. We're gonna get third. Oh, second. Oh, are we gonna. Oh, we're gonna get second? What's the time? Where's the actual time? 4 seconds, we're not gonna make it to the finish line. Hey, but I'll take a second place finish. That's what we're talking about. Oh, man. That's crazy. Everybody else did not finish. All right, let's see what other cars we got. A sofa car? That looks like a very bad idea. what else do we got? Oh, we're changing maps. Agora vai. Yeah, it should buff right out, Iceman. Tô até ficando fortinho lá. Peguei nível 35, tô curtindo a história. É bacaninha, pô, Olsen. Used to be a school bus. All right, so let's change cars again. Tá perto de terminar então a história principal, porque eu zerei com nível 40, se eu não me engano. Eu não acho que o lawnmower vai fazer muito bom. Vamos lá.
mean, I feel like we have to try it once. I mean, we have to try it once, right? Oh, set to ready. Let's go. If you're stopping by tonight, make sure you say what up in the chat. We are playing Wreckfest currently. We will spin the wheel again at about 10 p.m. Try something different. Ah, meu irmão, minha espada é de prata, compadre. Não, é prata não, de... JT, thank you for stopping. Não é de madeira. Appreciate it. A de prata tava muito cara. Oh, this was such a bad idea. Oh, this was a bad idea. Oh, it's fast, though. It's fast, though. PT? O que é PT, cara? What's up, girl? Scoop? Apparently not as fast as... Será que é um ponto de experiência? Ou é ponto de técnica? Não sei. Ow! Oh, that was bad. My guy just flew off the couch. Oh, o jogo não tem... Hilarious. Oh, no. Oh, no. Não tem combate aleatório, né? Inovação. Tricas! Muito obrigado pelo follow. Tá onde esse bicho? Oh, diabinho azul. Tá bom. Esse é o melhor jogo do mundo. Caramba, velho, galera, dá muito valor, hein? Oh, não. Oh, não. Olha aí, arquivo de platinas. Agora sim, esse jogo é incrível. Ó, o Crono subiu de nível. Aprendeu o Ciclone. Queda Ciclone. Ó, pulou uma poção. Luvas de força. I think they're aiming for me. Oh. Okay. Couch was a bad idea. Peraí. A luva de força aumenta o ataque e aumenta a força e reduz a velocidade. Ok. Reduz só em um e ponta de boa. Ouvi um barulho. Ouço o barulho. E engraçado que recentemente eu tava jogando o Chained Deckles e é muito... Tá aqui, né, cara? Dá pra dar skip nesse combate? Acho que dá, né? É, já dei, né? Trica, caraca, Tricas, muito obrigado pelo sub na Twitch, valeu. Quase me embolei aqui, inclusive, mas muito obrigado pelo apoio. Várias poções. We got wrecked three opponents. There we go, wrecked um pouquinho embaçado de compreender o desenho do mapa, velho. Só um pouquinho. Caraca, o cabelo do Crono, velho. Olha o cabelo do Crono. Tricas! Você merece o sub, obrigado por estar firme e forte na criação de conteúdo, mesmo com as adversidades. Pô, muito obrigado, Tricas. Muito obrigado mesmo. Koi, depois que você será o Baldur's Gate, você poderia começar a campanha com os inscritos? O que você acha da ideia? Cara, eu não gosto de jogar multiplayer, velho. Uma feira milenar aqui? Bebesses? Bebesses foi? Nosso reino tem apenas 600 anos. O rei Guardia 21º ainda reina, pelo menos até onde eu sei.
É o período da guerra dos Cramunhão. Voltamos 400 anos no passado. Eu lembro remotamente dos dias anteriores ao início da guerra contra o Senhor dos Demônios. Os meses se tornaram anos. Quando tudo isso irá acabar? Porra, Crono, você precisa conversar com alguém, hein? Tomar uma rebordosa dessa assim. Essa hora da manhã. Pelo menos o mercado sempre foi mercado, né? Então, tu pretendes comprar algumas armas e se juntar à luta contra o exército do Senhor dos Demônios? Maravilha, vocês estão vendo que o... Tu pretendes... Eles colocaram uma forma diferente aqui de falar o português. Mas lembra-se de que...